Eu não confio em macho, mas meu cérebro sempre entra em conflito com a Xana. Mas eu me esforço. Ontem, por exemplo, eu só dei pra 3. É muito difícil. Mas às vezes o cérebro me sabota, sabia? Ele fica me dizendo, usa enquanto tá no prazo de validade. Ai, gente, mas é sério. É muito difícil. Melhor falar de outra coisa. Mas o lance da validade é sério. Usa, mulher. Usa comigo que eu tô na seca. Cara, a situação tá tão feia que eu tô quase anunciando a ferramenta no Enjoei. Mudando de assunto, ontem eu tomei o maior fora da minha vida. Sério. Eu tinha certeza que ela tava dando mole. Mas certeza, viu? Aí eu fui pra cima. Ela tava meio tristinha, cabisbaixa. Olhava pra mim, meio que pedindo um abraço, sabe? Quando abracei, ela chorou. Eu sabia que era amor. Mas aí, olha a desgraça. Um cara me puxou e disse, já deu seus pêsames? Cai fora. Era o velório do pai da mina. Eu pensei, puta que pariu, tem que pegar o fone dela. Quando fui pedir, ela falou pausadamente, vá tomar no olho do seu cu, seu filho da puta. Nessa hora eu só senti um impacto na cabeça e apaguei. Quando eu acordei, eu tava sendo velado. Ai, caralho, um monte de estranho chorando. Sério, Bilal? Se seu presunto virou defunto? Olha, minha priquita levanta defunto, viu? Mas você é um caso perdido.